gente, tudo bem com vocês? Estou aqui novamente para ensinar para vocês mais uma receitinha do meu caderno de receitas do bolo da vovó. Como eu tinha prometido, eu ia para passar para vocês o bolo de coco. Esse bolo é um bolo para vocês comer no café da tarde, bem simples. Então vamos lá para os ingredientes. 250 gramas de açúcar, 200 gramas de farinha, 70 gramas de amido de milho, 35 gramas de coco em pó, coco ralado de pacotinho, 3 ovos, 150 ml de leite de coco, 50 ml de leite, 75 ml de óleo e 16 gramas de fermento para bolo. Então, começando, a gente vai primeiro bater os líquidos e depois agregar os sólidos. Primeiro os 3 ovos, o óleo, o leite, leite de coco. Vamos dar uma batidinha aqui. Agora nós vamos passar na peneira todos os ingredientes secos. E aqui também já o fermento para bolo. O coisinho caiu aqui. A etiquetinha do peso para mim não esquecer. A gente vai passar aqui. Eu gosto de fazer esse processo que o bolo fica bem mais fofinho. E o coco você mistura aqui também. Aí você mistura tudo aqui, dá mais uma misturada. Mistura bem, né? E aí você vai misturar o restante dos ingredientes.
Então, vocês misturam bem até perceber que não tem mais gruminhos de farinha. Não precisa bater, não. É misturar delicadamente, ok? Aí, eu peguei essa forma de 23 centímetros de diâmetro. Eu forrei um papel manteiga aqui. Eu passei margarina e enfarinhei para poder assar. E esse papel faz com que meu bolo saia bem perfeito. Eu já pré-aqueci o forno, 140 graus. Eu vou assar bem devagar esse bolo. E vou assar por 45 minutos, 50, ou até fazer o teste do palito. Então vamos assar, e assim que tiver assado eu voltarei e mostrarei para vocês. Gente, tá aqui o bolo assado no meu forno. Eu assei esse bolo 55 minutos, 140 graus. E fui fazendo o teste do palitinho, né, para ver se estava assado. E cada forno é um sistema, então vocês fazem isso que eu falei, coloca no forno e vai vendo, fazendo o teste do palitinho para ver se está assado, ok? E esse bolo eu fiz uma calda para molhar ele. Eu coloquei um pouco de leite de coco, um pouquinho de leite condensado e um pouco de leite. Eu fervi essa calda. E hoje eu tenho coco fresco aqui, né? E eu ralei um pouco para colocar no meu bolo. Agora você, se não vai ter, você pode estar colocando o coco em pó mesmo, o coco do saquinho normal. E se você quiser colocar aquele coco grosso na decoração, você pode estar hidratando ele com leite e açúcar e depois você coloca por cima do bolo. Eu vou desenformar, tá um pouco quente, então eu vou usar um paninho para pegar. Olha como ele tá saindo fumaça, olha como ele tá molinho, né? E tem que tirar, ó, o papelzinho. Eu vou virar esse bolo porque eu quero do outro lado ele. Vou colocar num prato bonito. Olha como ele ficou maravilhoso. Aí você pode estar, se você quiser, você pode estar fazendo uns furinhos aqui no seu bolo. Né? Pode fazer um furinho no seu bolo. E você vai jogar essa caldinha aqui, ó, no seu bolo. Se você quiser, pode até colocar leite condensado aqui. Tem gente que prefere. Eu acho muito doce, então eu prefiro fazer essa caldinha. Não tem problema que ela escorre, porque ela vai embaixo, ela vai absorver toda. Pode deixar escorrer, que ela vai... Aí você põe a quantidade que você quer aqui, tá? Ó. Molhou o bolo, você coloca um pouquinho. Então eu vou colocar esse coco fresco para fazer uma decoraçãozinha, só isso. Pode colocar aqui também, perfeito, se quiser.
Aí eu vou cortar para vocês verem como ficou. Tá aqui o bolo, eu vou cortar agora. Ele tá bem quentinho ainda. Olha como esse bolo é macio, gente. Olha como ele é macio. Sente a maciez desse bolo. Olha como ele é. Peguei um generoso pedaço aqui para mostrar para vocês. Olha como ele é. Super quente ele tá. Mas olha. Olha. Tá maravilhoso. Tá muito, muito, muito bom. Se vocês estão gostando da minha receitinha, das minhas receitinhas, me dê um like aí, compartilhe minhas receitas, que eu estarei postando novas receitas para vocês. Muito obrigada por tudo.